Hoje é dia de Grenal. O Grenal 429. Um jogo de futebol já mexe com as emoções de muita gente. Porém, agora imagina uma partida que por 90 minutos divide ainda mais um estado inteiro. Nada separa mais o Rio Grande do Sul como o Grenal. Quando o azul e o vermelho se encontram, resultando nesse clássico que é um dos maiores, se não o maior do mundo. Seja no antigo Eucaliptus, na Baixada, no Olímpico, na Arena ou no Beira-Rio. Internacional e Grêmio, Grêmio e Internacional já mediram forças 428 vezes. Dessas 428 vezes, o Grêmio venceu 136. O Internacional venceu 156. E empates tiveram 136, o mesmo número que hoje o Grêmio tem de vitórias. Porém, também temos algumas informações sobre os Grenais. Dentro da Libertadores, tivemos uma vitória para o Grêmio e um empate, e nenhuma derrota para o Inter. No Campeonato Brasileiro, 23 vitórias do Grêmio, 20 empates e 19 vitórias do Internacional. Na Copa do Brasil, foram 2 empates apenas. Na Sul-Americana, uma vitória do Grêmio, uma vitória do Inter e 2 empates. Na Copa Sul, o Sul-Minas, uma vitória para o Grêmio, um empate e uma vitória do Internacional. No Campeonato Gaúcho, são 52 vitórias do Grêmio, 62 empates e 54 vitórias do Inter. E já em amistosos ou competições municipais, são 56 vitórias para o Grêmio, 45 empates e 84 vitórias do Internacional. A origem do nome do clássico Grenal se dá lá em 1926, quando o jornalista e gremista Ivo dos Santos Martins, cansado de escrever o nome dos times por extenso, criou a expressão, que ganhou na visão do ex-governador gaúcho e colorado, o Hildo Meneghetti, sua melhor definição. Grenal é Grenal. O primeiro jogo entre os times aconteceu em 18 de julho de 1909, onde viu a sua primeira surra do Grêmio em cima do Internacional, 10-0. O Colorado levou algum tempo para derrotar o seu arquirrival pela primeira vez, apenas em 1913, no dia 31 de outubro, onde bateu o oponente por 4-1. E no Grenal 89, que foi no dia 30 de setembro de 1945, o Inter bateu o Grêmio por 4-1 e assumiu a liderança no domínio do clássico Grenal, para não mais perdê-la. Na história, ganham destaque também as partidas que marcaram a inauguração dos estádios de cada clube. Um dos mais indigestos grenais foi o da inauguração do Estádio Olímpico, quando o imortal tricolor aí foi batido pelo Internacional por 6-2 em casa no dia 26 de setembro de 1954. Já o Grenal de abertura do Beira-Rio terminou sem gols, porém com muita pancadaria. Também tivemos outros jogos históricos, como o da bicicleta do Paulo Nunes. E também os dois grenais do Cinco Muito, tanto pelo lado do Internacional, que foi o Grenal do Fabiano Cachaça, como também tivemos o Grenal do 5-0 em 2015, onde o Grêmio passou aí a ganhar por goleada. Lá vem cruzamento! É o gol! Ele bateu, ela tocou na trave. O corte era até simples. Por quê? E lá vem mais! Olha a bola tocada, virou passeio!
já não tinha mais nem goleiro. O último Grenal, válido aí pelo Brasileirão, terminou em empate. Foi no primeiro turno, em 1-1. O Grêmio já tem 11 Grenais que não perde. E hoje é o Grenal 429, onde vai ser com um espírito, um clima de guerra, porque o Internacional é líder do Campeonato Brasileiro. O Grêmio ainda sonha com o título, que está muito mais longe, ainda mais pelos últimos jogos que não vem desempenhado um bom futebol. Então, esse Grenal tem um ar, tem um clima muito mais tenso do que os outros que já tivemos desses 11 Grenais por onde o Grêmio não perdeu. Vamos então acompanhar o Grenal 429. É hoje, é às 16 horas, horário de Brasília, horário de Porto Alegre, horário de São Paulo. Então, gurizada, vamos que vamos. Em breve trago mais vídeos para vocês. Se inscreve no canal, deixa o like e comenta aí, deixa o teu palpite quanto vocês acham que vai ser o Grenal 429 hoje. Um abraço, falou e fui!